Deixa passar. Oh! Mata pra tia. Não. Mata pra tia. Essa luz aí tá... É que tem que cantar naturalmente, seu Luiz. Continua. Aí falou, canta a musiquinha. Aí essa daí, aí nós ficamos cantando a musiquinha, massa pra lá e canta. Aí ela passa pra filha, cantando. Massa, a fumaça sai embora. Aí o pai cantava ao contrário. Não vale, agora vamos Massa pra pra vamos tia. pegar de novo. Pouquinho pra cá. Cavalinho no meio. Deixa passar. Tinha outra que cantava, que ela se guardou, mas foi essa. Eu só lembro dessa. Caraca, pergunta. Aqui mandou um pé. Eu achei que era esse daí que tava lá. Mãe, tá aqui mandou um pé, mãe. Mãe, tá aqui mandou um pé. Mãe. Aí, mãe, essa luz aí. Do meu coração. Flex ali, ó. Aquela cera ali, ó. É, mãe.